Drown? Não sei também, obrigada. Aí, pai, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Faz sopra, faz pedido. Jornada, tudo. Então como é que é? É pique. É, pra pedido. Deus te dê. Vai pedir junto, vó? Tu não faz pedido. Consiga. Será que não consegue acender essas aqui? Essas aqui não acendeu nenhuma. Não acendeu. Tem uma vela aí, mãe? Parabéns, pai. Não. Aniversário. Mãe, tem uma vela aqui, mãe? Saúde, tudo de bom pro senhor, pai. Mãe, tem uma vela? Uma vela pra me tentar coisar aqui. Mas não acende isso aí. Tá bom, vou comer o bolo que é melhor. É mesmo, agora tem que cortar e fazer outro pedido de baixo pra cima. Será que dá os parabéns meu pai? Quase que deu surpresa, mas não foi surpresa. Acendeu! Aí, pai! Cadê a sua? Aí, mas você acendeu como, tia? Um pouco daqui. Ai, não vai dar tempo. Ai, que bonito que você tivesse acendido todas, amor. Vai queimar todo o bolo. Vai derreter o bolo. Rapaz. Nossa. Ah, pai, dá pra dar um pedido. Ai, queima, pai. Vai. Ó, faz três pedidos. Ó, tem três, né? Faz três pedidos. Um, tá dando pedido. Vai dar certo, não. Se chorar, não. Não vai acontecer nada, não. E você não vai acontecer nada, você não. Hoje é um dia contente. Hoje é um dia feliz. É aniversário. Então, ninguém sabe o que acontece, não. Só Deus. Está quente. Isso aí está quente. Só Deus sabe, não. Nossa vida pertence pra ele. Tem uma faquinha, volta lá cortar aqui. Senta aqui, pai. Você vai ver. Vai tirar foto, amor? Tá filmando. Mas para de gravar agora e vamos tirar foto. Vai, vamos tirar foto.